caíram do céu para começar tudo de novo. Sobreviveram. Enfrentaram os medos. What the hell is going on here? Agora. You can trust me, Jack. Chegou a hora de descobrir quem querem ser. I'm not gonna hurt you. Estreia terça, dia 10, às 21 horas no MOV. Lost, terceira temporada.